O problema da degradação do solo preocupa os produtores que sofrem com a erosão. No município de Guaporé, um novo equipamento adquirido pela prefeitura está auxiliando produtores com uma prática de conservação de solos, a construção de terraços. Seu Ivo, produtor da linha Félix da Cunha, no município de Guaporé, possui dois hectares destinados às parreiras de uva. E mais 22 hectares que alterna entre o plantio de soja e milho. Fazia o plantio do, do soja e do milho, chovia, aí levava plantação, levava adubo, levava tudo. Aí juntamente com isso eu comecei a dizer que estava jogando dinheiro fora. Aí eu fui até a Imater da, da nossa cidade aqui de Guaporé e pedi auxílio ao técnico da Imater, né? Aí eles disseram: não, então se tu quiser, daí nós vamos te trazer ali, nós vamos implantar um manejo que nós estamos implantando em outras propriedades, que era a questão da construção dos terraços. E daí no qual a prefeitura entrou com o teraceador e mais o, a mão de obra do trator operário. Aí eles vieram para cá e agora hoje nós estamos construindo um terraço junto com a equipe da Imater, que está aqui presente também, nos auxiliando. As metas é com certeza, cuidado do solo. Porque com certeza o solo vai ficar aqui para a vida inteira, né? Nós estamos aqui e vamos, mas o solo vai ser para a eternidade. É pensando no futuro, numa questão de dar menos custo, produzir mais, porque onde que a água estava lavando não vou produzir. Aí, então, com essa intenção, é ampliar a produtividade e cuidar o bem do terreno. Nascido e criado no campo, Vanderlei já deixou a casa da família para morar e trabalhar na cidade. Mas continuava ajudando o pai na lavoura nos fins de semana. Com o tempo, percebeu que o trabalho no campo rendia mais que o trabalho na cidade. Aí então, optei por voltar aqui para Colô... a roça para continuar com o plantio, que era a propriedade do meu pai. E daí hoje, nós estamos aí plantando soja e milho na produtividade, tem um pedaço de pareira. E continuo morando na cidade, mas trabalhando aqui no interior. Mais adiante, quem sabe. Vamos ver. Seu Ivo, como é que é para o senhor ter o seu filho de volta aqui no, no campo e dando continuidade para o trabalho que começou aí com a família de vocês? Para mim foi uma conquista, porque eu gosto que tenha terra, as deve permanecer no campo, porque a fome desse mundo cada dia está se aproximando, né? Então as piasadas deve eu acho, pensar um pouquinho um pouquinho incentivo do governo federal, do governo estadual e das matérias também, que, para preservar eles, que ficassem na terra para nós conseguir mais alimento, porque a nação, o mundo inteiro, está precisando de comida. Mas para uma boa produção de alimentos é preciso, antes de tudo, cuidar do solo. Um dos grandes problemas é a erosão. A degradação do solo leva à perda da fertilidade e da produtividade das culturas. Nós temos a perda de solo. E temos também a perda de nutrientes. Né? Então temos que ter a preocupação com os dois. Porque quando a água escorre, né? ela escorre podendo carregar solo ou apenas escorrimento superficial. É, quando ela não carrega solo, ela está é, carregando nutrientes solúveis: né? fósforo solúvel, potássio, enfim, cálcio, os nutrientes que, que estão solúveis na superfície a água acaba carregando para fora da lavoura e aí nós temos é, grande perda também de nutrientes além da, da perda de solo que é muito comum. A palha funciona em parte né, como é, protetora de solo, é, mas por si só não resolve todos os problemas, principalmente nessas condições de solos como as nós temos aqui na região de Guaporé onde que é, o relevo é muito acidentado. então nós temos inclusive dificuldade de retenção é, da água da chuva na lavoura. então nós precisamos fazer os terraços de drenagem onde que eles têm um, um, um leve caimento né, e eles vão conduzir a água da chuva para fora da lavoura. Né? Um grupo de técnicos extensionistas da Emater vieram até a propriedade da família matiello para conhecer a técnica de terraceamento que está sendo aplicada. O objetivo é que, né, que esse trabalho avance, que, que venha né, mais agricultores adotarem essas práticas, né? é, que assim, é apenas uma parte é, da, da conservação do solo. Né? O terraço funciona como se fosse um goleiro na, na, no time de futebol, né? é, o, é o último recurso. Né? Então, nós precisamos ter todas as práticas de manejo de solo antes de pensar no terraço, né? que, são, né? que é descompactação, que é rotação de cultura, manutenção de, de palha na superfície. Né? Então, é, todos esses princípios da agricultura conservacionista precisam ser observados. Né? O terraço é apenas mais uma ferramenta para ajudar no controle da erosão. Como é que é todo esse processo? Como é que funciona para fazer o terraceamento? Então assim, primeiro é feito a, a, a marcação do terraço, que, é, que aí na marcação a gente define se vai fazer ele em nível ou fazer ele. Né, em nível ele, ele retém toda a água da chuva dentro da lavoura. Né? Então é, isso é para locais onde se tem condições de solos que permitam isso. É, aqui nos nossos municípios ao entorno de Guaporé, nós temos condição de relevo e de solo mais pedregoso que dificilmente permitem esse tipo de terraço que ele retém toda a água da chuva. Então o que a gente faz aqui são os terraços de drenagem. Né? Eles têm um pequeno desnível né? que eles vão de um sentido, né? pode ser dividido ao meio da lavoura, caindo para os dois lados, né? dividindo a água ou pode ser é, todos com sentido só. Nesse caso aqui a gente fez todos com caimento para o mesmo lado é, por causa do, da destinação de água. Então é, é mais adequado jogar a água para um lado só, onde ela vai cair num canal natural que vai é, ser conduzida depois para os rios. Eles podem ser de base média, base larga ou base estreita. Né? É, numa condição de relevo aqui, nós não conseguimos fazer uma base larga, nós conseguimos no máximo fazer base média, onde que, é, ele pode ser cultivado inclusive o canal do terraço. Então o agricultor não perde nenhuma área. É, em função da construção do terraço diferente do base estreita né que a é, que no canal do terraço não é possível ser cultivado os equipamentos são esses né são é, que nós estamos utilizando aqui é o, o terraceador é, né, que foi adquirido aí pelo município e nós temos o arado de discos né o terraceador ele vem é, trabalhando já puxando toda a é, o solo para compor a crista do terraço e abrir o canal. O, o, o arado de disco ele tem que ser trabalhado diferente. Então ele, ele a gente trabalha em sequências de passadas, né? Então é, a partir da linha demarcada é, são passadas sequências de passadas de arado. Né? Então é, primeiro você se passa seis de cada lado, depois cinco, quatro, três e duas, né? e depois novamente essa, essa série de passadas seis cinco quatro três e duas e, e se necessário para erguer um pouco mais a crista você faz uma, uma terceira é, passada inclusive como aqui o sentido do plantio ainda era é, sentido do declive do terreno quer dizer morou acima morou abaixo então cada linha de semeadura ela se torna um pequeno canal condutor de água é, então é, o que acontece é que a água vai carregando é, o solo, a semente e inclusive o fertilizante colocado. Na verdade, aqui a gente tem um solo onde que a parte original do solo é essa parte de baixo, a parte mais escura. Essa parte mais avermelhada, em cima amarelada, essa parte é a parte de deposição, quer dizer, é, a água é, Trouxe solo da parte mais alta, né, a parte de subsolo, e, e foi depositado aqui. Então, essa camada superficial é solo de deposição, solo erodido lá das partes altas que vieram parar aqui na, na parte baixa. Uhum. Pra não nós, nós vamos também. reduzir a perda é, de solo, uhum. é isso, isso que vai acontecer com a prática de terraceamento. Nós temos um relevo um pouco ondulado e a topografia não favorece muito o cultivo. Isso propicia que a água leve bastante nutrientes para o rio e tire da lavoura. Então, como a gente percebendo esse problema, começou a incentivar os agricultores do município a trabalhar terraceamento, curva de nível e, na verdade, o sistema solo, né, que não é só a parte de terraceamento, tem a parte de conservação de solo, a, na, tem palhada, a, plantio em nível, plantio direto e a, associado junto com a prática do, do terraceamento. E aqui já é a, a quarta propriedade que a gente está fazendo esse terraceamento. Agora a, o município também adquiriu um terraciador para facilita também a a, a realização dos terraços porque a gente não conseguia fazer mais uso dessa prática porque não tinha os equipamentos necessários. Aí agora a gente está utilizando o arado e o terraceador que o município disponibilizou a gente. O município está preocupado com, com esse problema da erosão, né, evitar que a água vá para a estrada ou vá para os rios abrindo... Uh, fenda, né, abrindo valos na, na, nas lavouras. E isso é um cuidado que a gente tem e de, de se implantar, e de se cuidar das, das lavouras.